consegui! A mensagem usava algum tipo de algoritmo em bit quântico, mas eu fiz uma tabela de decodificação que foi genial da minha parte. Maravilha! Qual é a mensagem? É um endereço. Parece que é o terminal antigo do metrô. Tá fora de serviço desde os anos 80. Será que é uma armadilha? Não, não tem cara de armadilha. Então tem cara de quê? Eu não faço ideia. E é isso que me assusta. Nem sinal do Helga. Que isso? Feliz aniversário, Helga. Dizem que o tempo cura tudo. É mentira. Cada dia sem você é pior que o anterior. Se eu perder o Helga, eu não sei o que eu vou fazer. O Norman tá sofrendo. Eu tenho que achar o Harry e salvar ele. Faz tempo que eu não falo com a MJ. Melhor ligar pra ela. Eu odeio isso. Eu adorei. Adorou? Você acertou em cheio. Finalmente! Artigo mais lido, tá todo mundo falando sobre ele. Merece virar editora. Editora? Parabéns! Sua primeira tarefa é escrever mais coisa boa até amanhã. Com trama, polêmica, igual que fez. Igualzinho. Começa a escrever! MJ? Eu não fui demitida do Clarim. Eu acho que eu fui promovida. Opa, era o que você queria, né? Eu achei que era. Então isso é... Ótimo. Desculpa. Tem alguma coisa errada com o Harry. O quê? O que aconteceu? É que... Pera, tem alguém na porta. É que é meio difícil de explicar. Só promete pra mim que você vai ficar longe. MJ? Só esteja bem. Spike, como você está? Ansioso? Apavorado? Eu quero saber. Sintomas físicos? Alguma dor? Alguma dica? Sim. Pera, sintomas? Sintomas? Eu li as anotações de pesquisa feitas há muitos anos. O simbiótico analisa a consciência coletiva. A mente coletiva entortada. Não. Ela ainda pode estar dentro de você. O quê? Não é pra ter medo, mas talvez seja bom você vir fazer uns testes no laboratório. Não dá, doutor. Outros problemas. Tenho que ir. Espera, MJ. MJ, cadê o... Harry? Peach? Você parece tenso. Quer café? Vamos conversar. Você deve ficar cansado de tornar o mundo um lugar melhor todo santo dia. Eu posso ajudar. Você só precisa deixar. Você não é assim. Sou sim. Esse sou eu de verdade. Eu finalmente tenho o poder para conseguir o que a gente quer. Você vai desistir de mim? Harry,
A gente tem que tirar essa coisa de você. Não chama a gente de coisa. Harry. Não somos o Harry. Fica com ela! Tarde demais. MJ. Eu sinto muito. MJ, só me responde! Eu cansei de falar! Cansei de buscar aprovação! De você! E de todo mundo! Aprovação? Se é sobre o seu trabalho! É sobre mim! Sobre mim! Não, não é sobre meu trabalho! É pra casa idiota! E pra variar, não é sobre você! Sobre mim? MJ, como assim? Fica fora disso! Eu tô no controle totalmente! Não pode nos parar!
seu livro? Você disse que quer ajudar as pessoas. Ninguém se importou! Isso não é verdade! Se eu ajudei uma pessoa, já valeu a pena! Eu li! E me ajudou! Eu só ajudo você! MJ, eu... Você sempre interrompe a minha vida! Quer resposta, vista! Porque você perdeu um emprego ou não paga uma conta! Eu escrevo palavras que eu não acredito! É um cara que eu odeio! Pra você ser feliz! Eu não percebi! MJ, você pode pedir demissão! Eu dou um jeito! Não confio em você! Eu só confio em nós! Não! Desculpa, MJ! Eu errei! Não precisa confiar em mim! Mas, por favor, confie em você mesma! Me deixa fazer o que eu quero! Você tá certa! Eu fui egoísta! Eu foquei tanto na minha vida que eu acabei não pensando na sua! Mas agora vai ser do jeito da MJ! Precisamos de você! A cidade precisa de você! Eu preciso! Não brinca pra mim! Pete! Eu preciso de você também! Desculpa, MJ! Eu não te dei valor! MJ, foi! Não! Você tá aí! Desculpa ter te machucado tanto assim! Diálogo! Isso vai! Não! Você tá aí! Desculpa ter te machucado tanto assim! A casa, meu trabalho, nossa vida juntos! Eu prometi que ia melhorar, mas eu não melhorei! Eu devia ter ouvido! Devia estar presente! Eu e você! Somos uma equipe! Eu não quero que a sua vida seja pior para tornar a minha melhor! Os seus sonhos importam tanto quanto os meus! Mentiroso! É isso que você quer! Como você sabe o que nós queremos? Você é a Mary Jane Watson! Você quer a verdade! Eu quero a verdade! Você tá... Eu tô bem.
Acho que eu tô bem. Você conseguiu? Pera. Ainda não. Watson, cadê os meus bolinhos de maçã? Eu tô com fome e me Jonah? Recuso a... Vai se ferrar. Eu me demito. Watson! Você é demais. Pensei que tinha te perdido. Acho que já faz um tempo que eu tô perdida. Não só por causa do simbionte. Faz meses que eu tô tentando ser o que eu não sou. Que bom que voltou. Desculpa. Não era você. E não era eu antes. Pete, eu... Pete. Era tipo uma mente coletiva lá dentro. Eu vi você. E o Harry. Ele estava indo atrás de uma... rocha. O Miles está na prefeitura e... Vai. Eu te amo. Eu amo você. Recebeu minha mensagem? A prefeitura tá um caos, cara. Tô indo pra lá. É, foi mal. As coisas ficaram complicadas. Eu já chego aí. Você acha que é o Harry? Tem que ser. Eu acabei de ver ele no Queens. Ele transformou a MJ num simbionte, mas... pior. Que? Ela tá bem, se livrou dele. Por sorte, mais rápido que eu. O Connors acha que eu fiquei tanto tempo com o traje que ele deixou uma parte em mim. É bem que você falou que as coisas ficaram complicadas. Uma coisa de cada vez. Te vejo depois, Miles. Tá, beleza. Até mais. Isso me lembra que eu tenho que ligar pra alguém. Tirem as mãos de mim! Isso aí! Mostra um Spider-Man grande e barulhento! O grandão tá vindo. Com amigos. Tudo resolvido. Então, eu tava falando, o Connors acha que eu fiquei tanto tempo com o traje que ele deixou uma parte em mim. É, bem que você falou que as coisas ficaram complicadas. Uma coisa de cada vez. Te vejo depois, Miles. Tá, beleza. Até mais.
Isso me lembra que eu tenho que ligar pra alguém. Oi, senhora Morales. Você chegou em casa bem? Eu só queria saber se... Tá tudo bem, tá tudo bem. E Peter, tá tudo bem entre a gente também. Mas na próxima, atende o celular. Confia. Eu vou me comportar bem. É bom mesmo. Agora vai ajudar o meu filho. Pesquisa incrível de uma professora de Morningside. Ela chamou as criaturas que a gente tá vendo pela cidade de simbiontes, porque elas vivem simbioticamente com o hospedeiro. Galera, é assustador. É real. Mas tenham coragem. Dá uma olhada na descrição para ver um mapa de abrigos pela cidade e planos de evacuação para os idosos e pessoas com comorbidades. Os Spiders estão por aí lutando por nós, mas temos que fazer a nossa parte. Vamos superar isso. Juntos. Tá vendo isso? Mano do céu, o que é isso? Olha só, um Spider herói. Estamos salvos. Oi. Quem é você? Eu? Só uma bartender que faz uns favorzinhos pras pessoas de vez em quando. E descobri que Spider-Bots rebeldes são perigosos e ruins pros negócios. Eu fico com eles. Valeu, Spider-Man. Sempre dá pra contar com você pra fazer a coisa certa. De nada? E se o Miguel vier atrás deles? Diz que achado não é roubado. Pera, quem é Miguel? Mas o que foi aquilo? Queria saber. Ainda bem que a equipe de limpeza chegou. Isso é ainda pior do que eu imaginava. Nem sinal do Harry. Ele tem que estar aqui. O Gank falou que tem um monte de zumbis presos lá dentro. Parece que estavam usando o lugar de abrigo. A gente vai tirar todo mundo de lá. Como é que tem tantos? Ele está tentando juntar o exército. Na cabeça dele, ele está curando o planeta. Aprendeu a lição? Estou recebendo várias mensagens das pessoas dentro da prefeitura no aplicativo. Querem evacuar pro telhado. É melhor a gente abrir caminho. Tem uma saída de emergência lá em cima. Bora!
Miles, temos que correr! Especial de dois heróis, chegando! Olha, sem pressão, mas o bicho tá pegando lá. A gente dá um jeito. Liberado. Bora tirar eles de lá. Você tá bem? Spider-Man! Ele disse que ainda tinha um pouco dessa coisa dentro dele. Entendi. Acho que consigo remover. Mas só se eu for até a origem. Eu vou com você. Plano aqui, Lee. Achar o Spider-Man. Essa matéria escura deve levar a gente até ele. Beleza. Tô indo. Mas onde é que a gente tá? Dentro da mente do Spider-Man. Já vi o que essas criaturas fazem com as pessoas pela cidade. Entra na sua cabeça e distorce seus desejos. Tá magoado que te copiaram? Você tá brincando, mas é por aí. Essa coisa, por algum motivo, ela tem o poder. E eu, nós, somos os únicos que podem descobrir onde ela vive. Então a gente arranca essa coisa pela raiz, pra libertar o Spider-Man. Esse é o plano. Tá bom, então. O controle sobre ele é maior do que eu pensava. Tá bom. Enfraquecer o simbionte, recuperar o controle, usar nossos poderes pra salvar o Spider-Man. Por onde começar? Temos que achar a fonte do sofrimento dele. Me segue. Vou tentar te levar até o lugar mais sombrio. Mas não posso garantir nada. São todas as pessoas que ele trancafiou. Faz sentido que Spider-Man pensasse. A maioria de nós está aqui por causa dele. Aqui embaixo, eu achei uma coisa. Eu acho. Miles! O que foi isso? Lee? Ai, uma fuga! Nunca pensei que ia ficar aliviado de te ver. Então vou fazer valer a pena! Miles, tem mais chegando! De novo? Fala sério! Ai, nada dá certo! Não consigo ganhar mais tempo! Vamos continuar lutando! Todo mundo que ele captura sempre volta! Deve ser frustrante prender criminosos só pra ver eles fugirem e causarem mais sofrimento! Faz parte do trabalho! Ele sabe disso! O que faz parte? Acreditar em recomeços! Ah!
Chega! Eu já entendi! Você que fez isso? Não. O simbionte. Ele matou todos. Problema resolvido. Não é o que o Pete acha. Não. Mas pode ser o que ele sente. Todos esses vilões. Ele achou mesmo que o traje ia resolver tudo. Tá, querido. Sou eu? Você causou muito sofrimento, cara. Não é uma dívida que eu vou pagar pelo resto da minha vida. A casa da May. Faz tempo que eu não pergunto dela pro Pete. Qual o meu problema? Quando você fica preso em uma coisa só, o resto fica... Olha quem chegou! Vem cá! Caramba! O equilíbrio é um caminho, não um destino. O seu poder tem o mesmo efeito aqui. É. Parece que sim. Tá no festa. Esse lugar era a minha vida. Provavelmente é o mais perto que eu vou chegar de ver por dentro de novo. Não que eu mereça. Lee, por que você fez aquilo? O que você queria? Vingança. Os meus pais morreram por causa do Norman Osborn. Então eu me dediquei a fazer da vida dele um inferno. Sinto muito, Miles. Lá em cima é a fonte. Se a gente der um jeito nisso, talvez dê pra salvar ele. Tem outro jeito. Talvez. A gente tem mais uma opção. Se eu transferir todo o meu poder para o simbionte, acho que ele vai ficar neutralizado. E soltar o Peter. O que vai rolar com você? A gente vai descobrir. Bom. É a minha última chance de dizer uma coisa pra você. Eu não vou te perdoar. Não tenho força pra isso. Mas não dá mais pra te odiar, cara. Então vamos resolver as coisas. Você e eu. Pronto. Vamos ver se gostam disso. Por que você não me deu esse poder antes? Teria sido útil. Eu não te dei isso. É sério? Continua lutando!
te agradecer por confiar em mim. É, bom, como você disse, é melhor fazer valer a pena, né? Tentar fazer do meu jeito um dia. Eu não sei se eu daria um herói muito interessante. Não dá pra saber até tentar! Miles! Me ajuda! Tô indo! Isso é tudo culpa minha. Desculpa. Eu sinto muito. Pete. Deu certo. Vai, Spider-Man. Miles? Spider-Man! Spider-Man, acorda! Bom, eu dou conta. Isso é mais que um traje novo. Eita, o que é isso? Miles, de onde veio isso? Eu e o Lee entramos na sua cabeça para tirar o simbionte que sobrou. Ele passou os poderes dele para você, para te salvar. Pelo visto, deu certo. Vocês agiram juntos? Eu não ia deixar você morrer. Miles, isso é... Depois de falar isso tantas vezes, não obrigado parece pouco. Ah, tudo bem. Eu sei. Eu não mereço esse carinho. Achei que você tinha morrido. Eu tenho que te agradecer. Eu passei anos da minha vida consumido por vingança. E perdi tudo por isso. Vocês me lembraram que eu não sou assim. Quando você ajuda alguém, ajuda todos. Pra onde você vai? Resolver as coisas. Do seu jeito. Nossa. Você corrigiu seu maior inimigo.
Eu nunca fiz isso. A MJ tinha razão. Pra que a cidade precisa de mim? Se tem você. Eu não sei. Eu acho que essa cidade ainda trabalha pra dois Spiders. Vamos sair daqui. Algum sinal do Harry? Ainda não. Eu tive um contratempo. Acho que o Miles salvou a minha vida. O que aconteceu? Ainda tinha uma parte do simbionte em mim. E começou a me dominar, mas o Martin Lee me deu o poder dele. É diferente. Tipo, as vozes se foram, mas o poder continua aqui. Isso é incrível. E, Pete, só pra você saber, eu tirei o meu nome daquele artigo. E dei o aviso prévio pro meu locador. Isso quer dizer... Quer dizer que... Se o mundo virar um deserto com alienígenas, eu quero estar do seu lado quando a gente virar meleca. Ah, oh, digo... Mesmo pra você. Fica atento pra ver se acha o Harry. Eu te aviso se eu souber de alguma coisa. Tá bom, enquanto eu procuro o Harry, é melhor ver onde mais eu posso ajudar.